Colocada. Vamos ver. Tudo pronto. Grande prêmio de Miro Pires Oliveira Dias. Atenção. Partida para o sétimo par do programa. Boni tomou a ponta, curando a segunda espaguete. Terceiro sai de baixo, corre em quarto. As quatro primeiras colocadas, Urbaíno Spring vai em quinto, Câmara em sexto, Belabisca aí, também forçando lá pelo lado de fora. Mil Porto Beach, as oito primeiras, vão para a segunda parte, já retopar depois Established, a seguir Neguinha do Fubá, coreógrafo, espetacular, quality, último voz do silêncio. Vão assim para o final da reta, desce em grande curva, Boni inicia os mil metros finais, com 4 e 5 para curando em segundo, sai de baixo em terceiro, em quarto, Cameron, estão as quatro primeiras, e o Port Beach corre em quinto, Established em sexto, Urbaíno Spring em sétimo, Belabisco, oitavo, Neguinha do Fubá em nono, espetacular, quality em décimo, Zara, décimo primeiro, voz do silêncio vai penúltimo, último coreógrafo, já aborda na segunda parte, já vem curva, e Boni mantém 4 e 5 para curando em segundo, espaguete sai de baixo, brigando no Port Beach em quinto, na sexta colocação, melhorando Established, depois aparece Urbaíno Spring, Zara, com Porto na última curva, e já entram pela reta final, Boni a ponteira, enquanto a curana, sua companheira vai em segundo, sai de baixo, aberto em terceiro, espaguete por dentro em quarto, no Port Beach cai espaço no vácuo dessas três, Zara vem no leque com câmera e mais Established, agora pelo lado de fora, a curana vai dominando a carreira, vai para a ponta, mas Zara pegou a carreira, tomou a segunda, vem buscar o primeiro lugar, Zara dominou, dominou a carreira, tirou a cabeça, pescoço, meio corpo, pela pisca, avança pelo lado de fora, Established vem por dentro dela, três animais abrigando pelo primeiro lugar, no Port Beach embalou lá por dentro, no Port Beach estão a segunda emparelha, cruza a faixa final, depois brigando Established e Bela Vista. É, ganhadora moral do Port Beach, né, comentaristas Renato e Vitor, porque ela ficou entreverada nos 200 metros, não tinha espaço, aí apareceu, mas a chegada é dura, vamos aguardar, a Zara deve ter mantido o focinho na frente, mas vamos ficar com a barba do profeta de molho, depois Established e Bela Vista. Muito bem, Zara voltou do Rio recalchutado, hein, Renato Barros? E olha o Marcelo Gonçalves aí, Casel. Marcelo Gonçalves, uma grande direção na Zara, veio lá de trás do fundo do lote, atropelando duro, momento que a gente vê a reta frontal, a Newport Beach, a segunda colocada, entra por dentro ali, brigando pela quinta colocação, a Zara ainda está bem atrás ali da Newport Beach, ganhando terreno agora, entre a Sai de Baixo e a Cameron, e a Zara começa a engrenar, Newport Beach não vai ter por onde passar, porque abriu ali nos metros finais a Curana, vai ser colocada mais por dentro e vai tomar a segunda colocação e atacar a ponteira Zara que vinha na primeira colocação. Metros finais da prova, Zara vai se mantendo na dianteira, Newport Beach colocada por dentro, toma o segundo, ataca a ponteira, mas não há tempo. Briga pelo terceiro.